Olá pessoal, eu queria falar para vocês agora deste calibre aqui. Este calibre é para você, quando for colocar o eletrodo de tungstênio no bocal, colocar ele sempre no mesmo lugar, tá? Então você tira, vai lá, afia ele e volta ele no mesmo lugar. Isso é muito importante para manter os parâmetros corretos que você vinha soldando. Soldagem automatizada, por exemplo, ela é fundamental para você colocar no mesmo lugar. 5 milímetros, 6 milímetros, 4 para fora do bocal. Eu vou estar falando disso aqui agora, ok? Este aqui é um calibre para você regular quanto que o eletrodo fica para fora do bocal. Por exemplo, toda vez que você tira o eletrodo para reapontá-lo, quando ele contamina, você dificilmente coloca ele no mesmo lugar que ele estava, você não tem nenhuma referência. Esse aqui não, aqui você põe uma referência. Se você está fazendo uma solda automatizada, por exemplo, mecanizada, e você tira o eletrodo para apontar e não coloca ele na mesma distância lá fora do bocal, então você perde um pouco do procedimento, a amperagem diminui, a vazão fica comprometida. Então você precisa apontá-lo do jeito que ele estava e colocá-lo exatamente onde ele estava. Cada divisão dessa aqui, ela tem 1,6 milímetros, é 1,16, tá? Então vai dar praticamente 1,6 milímetros cada espaço desse daqui. Então você consegue aqui colocar, é só multiplicar 1,6 por cada espaço desse, e você tem então 1/8, 3,16, 1/4 e por aí vai, ok? Aí você põe lá a distância que você quer, se é 3,16 ou se é 1/4, e aí aqui você trava ele nessa rosca aqui e pronto. Aí ele fica travado para você botar lá. Veja aqui como que ele funciona. Ele está lá no terceiro, contando aqui na escala, você tem um espaço, dois espaços, terceiro espaço, né? Então você tem 3,16 polegadas aqui, o que dá aproximadamente 5 milímetros. Aí você vai, encostou lá e aperta, pronto, você tem ele aqui com 5 milímetros para fora. Aí você retira o eletrodo para apontar, retira o eletrodo para apontar, vai lá, aponta, traz ele de volta e com o calibre aqui você coloca ele exatamente onde ele estava, ok? Sem dificuldade. E agora eu coloco o eletrodo do tungstênio e utilizo esse gabarito aqui para sempre ter a mesma distância dele fora do bocal, ok? Aí aqui eu aperto, pronto, tá colocado, tá firme. Se eu te retirar o eletrodo para apontar, eu sempre vou colocá-lo no mesmo local com esse gabarito aqui de stick out, portanto que o eletrodo fica para fora do bocal, ok? Obrigado por assistir, gracias por ver, thank you for watching.